Fute Rio. Vamos conferir agora os gols de mais uma rodada da Série B do Campeonato Carioca, aqui na TV Fute Rio. Sexta-feira, na Rua Bariri, São Cristóvão e Itaboraí. Primeiro gol do jogo é da Águia, lançamento para a direita da grande área e Caio César chega chutando firme no ângulo direito, 1-0. Depois, cruzamento que vem da esquerda e o Elber, oportunista na pequena área, dobra a vantagem para o time azul. No segundo tempo, o São Cristóvão teve este pênalti marcado a seu favor. Foi trombada só em juiz. Na cobrança, Júnior bateu e diminuiu, 2-1. Depois, o pênalti foi para o Itaboraí nesta jogada de ataque. Caio César, de novo ele, bateu bem e aumentou para 3-1. E no finalzinho, o Elber recebeu lindo passe em profundidade e só teve o trabalho de tirar do goleiro para fazer Itaboraí 4, São Cristóvão apenas 1. No sábado, em Moça Bonita, Barra da Tijuca e Audax Rio. Primeiro gol do jogo é do Barra. Wallace pela esquerda faz boa jogada, limpa o zagueiro e chuta. O goleiro chega a defender, mas não impede o gol. 1-0 Barra. O Audax chegou ao empate, cruzamento na área, a bola sobe e sobra para o zagueirão Wagner Eugênio. Olha ele aí, cabecear no canto direito e fazer 1-1. E o Audax chegou ao gol da virada, através do meio-campista Rodrigo Yuri, que bateu de longe. O goleiro do Barra não defendeu e a bola foi para o fundo da rede. Final, Audax 2, Barra da Tijuca 1. Em Cardoso Moreira, Americano e Séries. Jogada pela esquerda de ataque do Alvinegro e pênalti marcado. Juninho Bolt vai para a cobrança, bate bem e faz o único gol da partida. Final, Americano 1, Série 0. O time de Bangu foi rebaixado para a terceira divisão do Campeonato Carioca. Em Saquarema, no estádio Cirrezende, Goitacás e Queimados. Outro jogo de gol único. Lançamento longo para Jobinho no ataque queimadense. Ele passa pelo goleiro, também pelo zagueiro e conclui para fazer um belo gol e dar a vitória para o Dragão da Baixada. Queimados 1, Goita 0. E estamos conversados. Na Rua Bariri, Olaria e Duque de Caxias. No primeiro tempo, lançamento na grande área e o garoto Vitor Veloso conclui de cabeça para abrir o marcador, 1-0 Olaria. E no finalzinho, o Duque chegou ao empate, depois de tanto pressionar. Jean Miller, batendo de longe, fez um golaço aos 49 do segundo tempo e decretou o marcador final, Olaria 1, Duque 1. E ficou nisso. No Parque Leopoldina, Campos Atlético e Angra dos Reis. Outro jogo de gol solitário. Vinicinho bateu a falta para o Roxinho, a bola bateu na barreira e surpreendeu o goleiro Léo. Caiu lá no canto direito. Campos 1, Angra 0. Placar final. No Lourival Gomes de Almeida, em Saquarema, 6 gols para Sampaio Correia e Barra Mansa. Logo no comecinho, Barra Mansa teve este pênalti marcado a seu favor. Salomão bateu e fez 1-0 para o Leão do Sul. O Sampaio não demorou a reagir. Max Pardalzinho, oportunista na grande área, fez 1-1. E veio a virada do Galinho da Serra, através de Nino, em boa troca de passes, chutando firme no alto, 2-1. Mas o Barra Mansa não se rendeu e conseguiu empate no segundo tempo. William foi tentar fazer o cruzamento e acabou marcando direto, surpreendendo o goleiro do Sampaio, 2-2. Mas Barra Mansa, agora virando o jogo. Vinícius recebe em boa posição, invade a área, dribla o goleiro e faz 3-2 para o Clube do Sul Fluminense. Mas o Sampaio lutou e conseguiu chegar mais uma vez ao empate com Diego Cocada, após belo passe em profundidade, para fazer o gol que decretou Sampaio Correia 3, Barra Mansa também 3. Grande jogo! E no domingo, no Elci Resende, em Saquarema, Gonçalense e Nova Iguaçu. O tricolor metropolitano ataca após boa troca de passes. Sorriso, olha ele aí, sempre ele, batendo no canto esquerdo para fazer 1-0 para o Lense. Mas o Nova Iguaçu reagiu, cruzamento da direita e Marlon cabeceou, encobrindo o goleiro do tricolor metropolitano, Júlio, 1-1. Mas Nova Iguaçu, agora em cruzamento da esquerda, a bola mais uma vez foi parar nos pés de Marlon. E ele não se fez de rogado, teve calma e chutou firme no alto para fazer o gol da virada para o Laranja da Baixada. Na comemoração, um momento especial. Toda a festa junto ao técnico Edson Souza. O professor ficou feliz da vida, hein, Marlon? Final, Nova Iguaçu 2, Gonçalense apenas 1.